Vocês são uma energia incrível e eu repito, a gente faz muitas e muitas empresas, o show das empresas, e é nítido quando uma empresa está totalmente alinhada, está todo mundo na mesma vibe, na mesma vibração, a festa é sempre muito boa, é sinal que a empresa é muito boa também, não é?
Então, parabéns para vocês. Parabéns por fazerem parte de um time tão bacana, de uma empresa bacana. Parabéns você por conduzir tudo isso. Afinal de contas, com 2 anos de idade você começou, né? Muito bom, muito especial. Chegou as crianças? Flávio Pérez, um abraço para ele. E ó, gente, eu espero que vocês tenham gostado. Espero que a gente volte, porque foi muito especial. Reinaldo, obrigado pela confiança, pelo carinho. Obrigado por tudo, gente. Essa saída aqui é especialíssima. Vai especialmente para o Samuel e para sua esposa. Pode parto?